Também em Nova York, a presidenta Dilma Rousseff conversou com jornalistas estrangeiros. Veja como foi a repercussão nos jornais. No Wall Street Journal, Rousseff chama processo de impeachment de golpe. Em outra reportagem, o jornal traz: processo de impeachment tem todas as características de golpe. O norte-americano, The New York Times, noticiou que a presidenta Dilma Rousseff recorre ao apoio internacional e diz que campanha para tirá-la foi um golpe de Estado. The Washington Post traz no título: Presidenta Dilma promete lutar contra o impeachment até as eleições. O jornal noticia ainda. Presidenta diz que é inocente de qualquer transgressão e que fará todo o esforço possível para não ser afastada antes das eleições de 2018. No britânico The Guardian, Dilma Rousseff declara que não há motivos para impeachment. Traz ainda: A presidenta Dilma Rousseff falou a jornalistas em Nova York que não há fundamento legal para o impeachment. A reportagem da agência Reuters afirma que a presidenta Dilma Rousseff vai recorrer às nações do Bloco Mercosul para que o Brasil seja suspenso caso o processo democrático seja quebrado. Bloomberg presidenta prometeu continuar sua resistência contra o processo de impeachment que ela considera equivalente a uma tentativa de golpe e o espanhol é o país destaca dilma rousseff disse que o processo de impeachment é um golpe à democracia e que pode recorrer ao mercosul o jornal ressalta que dilma disse que o processo é político e que não pode ser destituída por isso